Mais dois emodelzinhos aqui para fazer review, que é do Eucharia e do Aedes aegyptis, aquele sauropode. Meu Deus, que bagulho assustador. Aquele sauropode lá que sempre ganha remodel. Eu acho que é os bichos do jogo que mais tem remodel. Por que que esse cara tá me seguindo de uma forma tão estranha? E bom, olha esse Eucharia, mano. Olha esse olho dele. Dá pra mudar a cor desse olho? Cara, é muito bonito esse olho dele. E aparentemente... Ah, pera, dá? É, dá, mas muda muito pouquinho, ó. Por que que ele tem esse negócio azul em volta do olho? Isso aqui é um bug? Que é isso, cara? Bom, vamos ver aqui o rugido 1 dele. Caraca, que animação bonitona. O mapa deveria ter, né? Essa animação. Fica a dica aí pro Teimorto. E o 2? Bonito também. Vamos ver aqui o rugido de amigável. Legal. Quem que é esse que tá aqui do meu lado? É o Gepard. E aí, mano? A animação dele de ficar sentado. Ok, bonitinho. E a animação dele aqui de dormir. Muito bonito também. E agora vamos lá pro Aedes aegyptus. E esse aqui é o remodel do Aedes aegyptus. Eu não sei por quê, mas ele tá com essa cor de codorna, que tá muito bonito isso aqui, inclusive. Vamos ver aqui as cores dele. Eu esqueci de mostrar as cores do Eucharia, mas deixa, disfarça. Cor 1 e a cor 2. Mudou alguma coisa? Eu acho que ele ficou mais laranja. Vamos ver a animação de ataque. Ele dá um chute, né? Igual o Girafa Titã. Rugido 1, que só tem um no caso, né? Então seria rugido. E o de amigável. Ué, bugou? Ah, tá. Tem o alarme também, primeiramente. Nossa, cara, até o rugido do sauropode demora. E agora o amigável. A animação dele aqui de sentar. E agora aqui a animação de dormir. Vamos ver. O demora, velho. Que agonia. Animação de dormir. Então o review foi esse aí. Mais dois remodels, ou melhor. É, tá certo, mas dois remodels de dois bichos que já tinham modelos bons. Não sei porque o Temordo tá fazendo isso, né? Era pra remodelar os anquilossaurídeos, galera. Mano, comenta aí, velho. Vai que o Immortal vê, tipo, spama pra remodelar anquilossaurídeo. Vai que ele vê, porque realmente, velho, ele só tá fazendo dos mesmos bichos, cara. Dos mesmos bichos, velho. Sempre dos mesmos. Então é isso. Obrigado por assistir. Valeu, falou. E foi isso. Até, sei lá, o próximo remodel.